agora vai ficar mais fácil atravessar na faixa. Porto Alegre tem um novo sinal de trânsito. Onde tem faixa de pedestres e não tem sinaleira, estique o braço, espere os carros pararem e atravesse com segurança. E se você estiver dirigindo, pare e dê preferência ao pedestre. Uma campanha da cidade de Porto Alegre.